Bom dia! Bom dia! Sentindo nossa falta? Bota assim. Que mentira! Que saudades! Que mentira! Ninguém tá com saudades porque vocês nos viram aí nos últimos 4 dias, às 20 horas. Sei que todo mundo que tá aqui tava lá na maratona. E aí, contem o que vocês acharam da maratona, curtiram, gostaram de participar, falem pra gente. Que saudade! Bota a hashtag que saudade. Ai, que mentira. Não diz que tá com saudade que você não tava. Não diz. Mentira. Não diz. Esse dia o Bruno veio com... Ai, que saudade tinha, amor. Eu disse, pelo amor de Deus, né? Foi, mano. Saudade do abraço, do beijo molhado. É isso que eu tava com saudade. Entendeu? Entendi. Saudade do abraço, do beijo molhado que você me deu. Ah, tá. Entendeu? Entendi. E aí? Foram as? Foram as mensagens. Mas o pessoal não se aguenta mais, né? Eu acho que... Deu, né? Deu. Acho que deu de live. Deu de live. Diretamente já não, assim, ó, já tá insuportável. Tá insuportável. Ninguém mais aguenta, manda o Bruno. Ah, gostei, ó. As gatas da Elite estão botando os gatinhos ali. Bota o gatinho. Tem alguém que é nova aí? Porque a gente sabe que tem gente se inscrevendo aí pra participar do time das 11 todos os dias aqui de segunda a sexta-feira, ao vivo, no YouTube. Bota a hashtag time das 11 se você... Time das 11 não. Nega nova se você é nova. Se você é uma mulher nova, se você está aqui, é a sua primeira live com diretamente às 11 horas da manhã. Temos 10 pessoas. Temos um recorde. A galera não nos aguenta mais. É. Nós teremos mudanças aí pro próximo mês. Nós teremos mudanças... Aí, e o time das 11. Olha, meu cabelo tá bonito, olha. É um milagre. Estamos ao vivo no YouTube. Estamos ao vivo no YouTube. Se você está no Instagram, vá para o YouTube agora. Vamos falar sobre metabolismo lento hoje. Bom dia, Mary. 3 dicas para combater. Luciana é nova, seja bem-vinda, Luciana. Tem alguém que é mais nova, hein? Se você é nova, você tem que botar um bonequinho com óculos. Deixa eu botar aqui. Ó, pra quem é nova, bota o bonequinho com óculos, o bonequinho que tá aprendendo. Vocês que estão no Instagram, agora, você sai daqui e vai para o nosso canal do YouTube, tá? Diretamente, você procura lá, você já vai ver que a gente tá ao vivo lá no YouTube, certo? Daqui a pouquinho a gente vai desligar aqui e você não vai conseguir ver mais nada, certo? Corra para o YouTube, diretamente. Nega Nova, Pereira Neres Doraci, seja bem-vinda. Teremos mudanças, então, para o mês que vem, sobre essas aulas aqui do time das 11, já que vocês não aguentam mais... Amanda e Bruno. Então, mês que vem, teremos algumas mudanças, faremos coisas diferentes aí no Diretamente, teremos coisas ao vivo, mas um pouco diferente do que a gente está fazendo aqui no time das 11. Certo, meu povo? Certo. E aí, vamos começar, então? Pera aí. Você que está aqui no YouTube, você já compartilhou a live, já fez sua parte? Se você é nova, você bota esse emoji aqui, ó. Esse aqui, ó. Eu vou botar o emoji, tá? Se você é nova, você bota esse aqui, ó. Esse emoji. Esse aqui mesmo. Ó, vou botar de novo. Se você bota nova, bota esse aqui que a gente vai te dar um oi. O que que tu falou, né? Dependendo do compartilhamento. Ah, é. Compartilhou? 26 pessoas ao vivo. Quantos compartilhamentos? Eu quero saber dos compartilhamentos. Manda um... Compartilha aí de uma vez. Compartilha e dá o like. Jéssica, eu não falei que não ia ter. Eu falei que tem coisas novas. É, Ana Cega, eu tô apavorada. Ah, um buraco, né? Apavorada com o teu corpo. Se tu não fosse uma gata da Elite, eu não acreditaria. Se tu não tivesse postado na comunidade, eu não acreditaria. Teu corpo inteiro, sério, teus braços, teu abdômen com mais uma valeta, tua perna, minha filha... Me conta, vai me contando aí o que que tu tem ouvido das pessoas, que eu tenho certeza que deve ter ouvido absurdos aí do que tu tem feito, enfim. Conta pra gente aí, conta pra gente. Josiane Kizu, seja bem-vinda. Sabrina Luiza, seja bem-vinda também. Tem pessoal novo aí, né? Tem pessoal novo. Bom, até o final de dezembro nós estaremos aqui às 11 horas todos final os dias. Final de dezembro ou... Final de novembro, perdão. Novembro. Nos próximos 10 dias, sem ser sábado... sábado e domingo também. Todos os dias estaremos aqui 11 horas, certo? Então, se você é um bonequinho desses aí, dos óculos, que é uma pessoa nova aqui no Diretamente,
esteja aqui com a gente todos os dias, que você vai aprender sempre algo sobre emagrecer mais rápido, emagrecer sem fazer dieta. Você que está no Instagram, vá agora para o YouTube, que eu estou desligando. 3, 2, 1, tchau. Que dia é hoje? 20, né? 20. Dia 20. Ó, Aline, nova por aqui, comprei ontem os tênis. Aline, você não é mais um bonequinho de óculos. Aline, você agora foi promovida aquela gatinha com os coraçõezinhos. O gatinho que a Joyce colocou ali. A Joyce colocou o gatinho. Você é uma gatinha da elite. Aline, então, posta o gatinho, porque tu agora é uma gata da elite. Quem é gata da elite não usa mais um óculos. Agora você é um gatinho ali. É, você já subiu de nível e você está preparada para o próximo nível. Olha só, eu vou mostrar, a Nádia perguntou quanto tempo o resultado da Ana Célia. Eu vou mostrar a foto dela, que eu entrei na comunidade e fiquei babando. Abismada. Né? Babando, fiquei babando. Olha o corpo dessa mulher. Ai, que galdéria. Olha os ombros, olha o abdômen definido. Olha essas pernas. Aquela tatuagem ali tá super sexy, vamos combinar, né? Nessa coxa. Ali, ó, tem uma escrita. Super sexy ficou, porque essa perna tá merecendo. Aí o abdômen, hein? Olha ali o abdômen. Six pack, conhece? O pacote de seis quadradinhos. Quadradinhos. Olha esse corpo. Fiquei babando. Fiquei babando. Ó, a gente, acho que tem a foto da Ana Célia depois, no final a gente vai mostrar pra vocês. Então assim, ó. Cara. Todo mundo que entrou ontem é gatinho com coraçãozinho. Vocês que já são gatas da elite agora, meu bem, já foi promovida. Quem entrou ontem? Ó, Edivane entrou ontem, Josiane botou a gatinha, muito show bom, de bola. Muito bom. Alice acompanhou a maratona, estou apaixonada, show de bola. Josiane também já é gatinha. Isso aí, bota a gatinha, porque você já foi promovida. Você já não é mais recruta, meu bem. Você é gatinha da elite agora. Aí, show de bola. Mary, acompanho vocês pelo Insta e preciso perder 40 quilos. Fica aqui, Mary. No final, você vai poder se tornar uma gata da elite. Vai parar de acompanhar a gente no Insta e vai vir para a comunidade das gatas da elite, tá? Vamos começar, então? Hoje, show de bola. Vamos lá, vamos falar sobre o metabolismo. Todo mundo já compartilhou e deu like? Tem 34 likes e tem 50 pessoas ao vivo. Tá errado esse número. Essa conta não tá fechada. Tá errado. Todo mundo tem que dar o like e compartilhar. Então vai lá e compartilha. Tem um copo do lado ali, se a gente quiser. Aqui, ó. Aqui do lado do CPU. Isso aí. Ó, pelo amor de Deus, né? Vocês são gatas da elite. Fala sério, né? Fala sério. Aí, Alice, muito bom. Então vamos lá. Metabolismo lento. Só tem uma coisa pra dizer pra vocês, você sendo gata da elite ou não, essas aulas aqui vão te ajudar demais, porque a gente sempre traz algo novo. Gata da elite pensa assim, eu sempre tenho coisas para aprender, sempre. A gente nunca para de aprender, nem a gente, tampouco vocês, né? Então vamos lá. 3 dicas para combater o metabolismo lento. Se alguém aqui tem metabolismo lento, é por algumas coisas que você fez, e não por sua idade. Não porque você tem hipotireoidismo, não porque você já foi mãe, não porque passou dos 30, dos 40, dos 50, não por causa da menopausa, não tem nada a ver com nada isso. Disso. Por que, Bruno, que as pessoas ficam com metabolismo lento? O primeiro ponto é você entender que, é a primeira dica, é isso, né? Uhum. Que para emagrecer você precisa comer. A gente tá careca de falar sobre isso, ó. Já tô com entradas já. Não tô careca, mas tô com entradas. Já sabe? Já tô ficando velho, já tô cheio de cabelo branco, de tanto que a gente fala isso, de tanto que eu falo isso nas lives. Mas é sempre bom reforçar, porque sempre tem nega nova, sempre tem novas alunas entrando, fazendo parte da elite. E muita gente ainda tem isso na cabeça, né? Que pro meu metabolismo funcionar, muitas vezes eu tenho que parar de comer, Quanto menos você come... Mais resultado? Menos resultado você vai ter. Por quê? Porque o seu corpo entra num estado de emergência, num modo de emergência. Ele sabe que ele não vai receber nada e aí o que ele faz? Ele começa a acumular, a guardar, a cada vez guardar mais gordura, em vez de queimar a gordura. E talvez você que esteja aqui, você que seja uma gata da elite nova agora, recém tem entrado pro programa, ou você ainda não tem entrado pro programa, você tenha feito isso várias vezes na sua vida, né? Um monte de dieta que você passava fome. E cada vez que você faz esse tipo de coisa, que você deixa de comer, que você corta refeições, que você corta carboidrato, que você faz jejum, a gente falou bastante sobre isso na maratona, cada vez que você faz isso, o seu corpo fica mais bloqueado, o seu metabolismo fica cada vez mais lento. Chegando num ponto que você não pode comer nada mais, que você tem que diminuir, daqui a pouco você não aguenta, e aí você joga tudo pro alto. E aí o rebote... O pós isso é muito pior, muitas vezes você engorda o dobro do que você emagreceu, do que você perdeu, e o que você perdeu normalmente não é gordura, né? É massa muscular. Então entenda, pra emagrecer
Para acelerar o seu metabolismo, você precisa comer. Se você fez um monte de besteira durante a sua vida, um monte de dieta maluca, um monte de exercício errado, como a gente falou na maratona, um monte de exercício que desacelera o seu metabolismo hoje vai demorar um pouco mais para acelerar, vai demorar um pouco mais para ter resultado do que pessoas que não fizeram esse monte de bobagem. Até do que pessoas que estão aí comendo desenfreadamente, essas pessoas vão ter um metabolismo mais rápido do que o seu, que fez um monte de dieta doida, que cortou tudo. Então entenda, para emagrecer, para ter um metabolismo acelerado, você precisa comer. Comer como? Comer com frequência e ter a combinação certa de alimentos para acelerar seu metabolismo. Essa combinação, principalmente vocês que são gatas da elite, você entrou lá na tática alimentar, lá tem a combinação. Combinação do café, dos lanches, do almoço, da janta. Parece comida demais, mas é exatamente isso que vai fazer acelerar o seu metabolismo, né? Não é comida demais. Não é comida demais. É suficiente. Assim, ó, 99% das mulheres pecam pela falta de comida. E na quem falta, é que... chega no final de semana... Bum! Come demais. Então, assim, ó, tudo na vida, você deve ter ouvido falar isso já. Buda já falava, tá? Tudo na vida é equilíbrio. Buda já falava isso. Então, assim, ó, na alimentação também é equilíbrio, entendeu? Quando você come demais, você, ó, engorda, né? Porque, óbvio, você tá comendo demais. Quando você come de menos, você engorda igual. Porque seu corpo começa a estocar tudo que você come. Então, tem que estar ali, ó, tem que estar ali, ó, equilibrado, bonitinho, comendo bem, comendo de boa, sem passar fome, sabe? E aí você não consegue acreditar, ninguém tira isso da sua cabeça. Mas a gente fala isso aqui praticamente todos os dias. Tire isso da sua cabeça, para emagrecer você tem que comer, tem que comer, tem que saber combinar os alimentos. Se você continuar desse jeito, seu metabolismo vai continuar cada vez mais lento. Cada dia mais lento. Ó, Mari, o problema é que eu não consigo. Às vezes passo o dia todo com uma refeição só. Mari, tu consegue ficar do jeito que você tá pro resto da vida? Do jeito que você tá se olhando no espelho, pois. Tá feliz? Tá curtindo? Então eu garanto que você consegue. Para de dizer que você não consegue. A partir do momento que você está na live do Dietamente, você tem que ter a mentalidade de uma gata da elite. Como que é a mentalidade de uma gata da elite? Você que é gata da elite pode falar que está mais tempo, a Nacelle, enfim, o Eric estão aqui. Aqui não existe não consigo. Aquilo que a gente quer de verdade, a gente vai lá e faz. A gente para de achar que a gente é uma criança, que a gente pode dizer, ai mãe, eu não consigo, sabe? Aqui a gente não tem mais essa mentalidade, nós somos adultos. Não. E se a gente quer de verdade, de coração, se realmente isso está te incomodando, 30, 40 quilos acima do peso, você dá um jeito de fazer. Você não faz porque você não quer. É muito diferente. Então, assume a responsabilidade, mata no peito, eu estou do jeito que eu estou porque eu quero. Agora, você tem a chance agora, aqui na live do Dietamente, de matar no peito e escolher como é que vai ser o seu amanhã. Escolher como vai ser o seu depois de amanhã. Não sinto fome? Por que que você não sente fome? Porque você não come. Por que que você não é forte? Porque você não treina força. Por que que você não consegue emagrecer? Porque você não treina para emagrecer. É simples assim, tá? Aqui no Dietamente a gente simplifica as coisas. A gente começa a comer devagarinho. É claro que você não vai comer um balaio de comida porque você tá acostumado a comer pouco. Seu corpo tá no modo estoque. Seu metabolismo é o mais lento que existe. Passa com uma refeição, meu Deus, você faz jejum. Seu corpo é o pior de todos, né? Então o que que você vai ter que fazer? Um trabalho de ir adicionando aos pouquinhos refeições mais leves até que seu metabolismo comece a entender que ele pode queimar gordura, que ele tem que parar de guardar gordura. Se você quiser continuar desse jeito, dizendo que você não consegue, aí, meu bem, você tem que ficar feliz com a situação que você está hoje, porque a escolha é sua. Não é da Amanda, não é do Bruno, né? A responsabilidade de hoje e de amanhã é totalmente sua. Então, pode escolher a partir de hoje. Ó, a Nacélia falando aí, que não existe não consigo. Por quê? A partir de hoje a gente escolhe quem eu vou ser amanhã. Hoje, o que eu sou hoje foi o que eu escolhi ontem. E o que eu vou ser amanhã é o que eu tô escolhendo agora, nesse momento. Então, eu quero que tu escolha agora. Como é o nome dela? Mary, sei lá. Quero que tu escolha agora quem você vai ser amanhã. O não consigo, a mulher do mimimi ou o mulherão da porra que consegue qualquer coisa que ela quer. Pode escolher a partir de agora. Então vamos lá, entendemos que para emagrecer a gente precisa comer, ponto final. Não come, não vai emagrecer. Não se esforça para melhorar a alimentação, melhorar no sentido de ter mais refeições no seu dia. Não vai conseguir emagrecer, não vai chegar no corpo que você quer, um corpo como o da Nacelle que a gente mostrou aqui. É impossível se você não comer. O nosso corpo precisa da alimentação para o metabolismo acelerar e ele entender que ele pode queimar gordura e construir a massa muscular. Número 2, Bruno, segunda dica. Faça exercício. Ah, Mari, anti-flacidez. É isso aí, Mari. Agora, antes da gente entrar no... Deixa eu finalizar aqui e te fazer um carinho.
A Camona se deu uma paulada agora. E é assim, ó. O que as pessoas não entendem, muitas vezes, agora entrando mais na parte de ter resultado mesmo, que diretamente, querendo ou não, quer entregar resultado pra você, a diferença de quem consegue emagrecer e quem não consegue é quem continua. É quem segue. Quando dá tudo errado, quando não emagrece, quando, entendeu? E claro, quem é gata da elite já sabe o que tem que fazer, né? Vai lá, olha o que fez de errado, melhora na próxima semana. Então é uma melhoria contínua. É você continuar diferente. Quem não consegue... Quem para. É quem para. É quem desiste, é quem para. Quem consegue, isso tudo na vida. Quem tem sucesso é quem continuou. É só isso. As pessoas param no meio do caminho. Elas param no início. Imagina só se um bebê... Ó, pra tu ver como a criança... Se um bebê desistisse de caminhar, sendo que ele caiu várias vezes. Um bebê cai várias vezes. Imagina se a criança caísse e a mãe dissesse: não, meu filho, não vai andar mais. Já caiu, né? Já caiu, agora não vai andar mais. É assim que você faz o seu emagrecimento. Você é um bebê que cai a primeira vez, cai a segunda vez. Quantas vezes cai um bebê? Resolve não andar mais. Resolve não emagrecer mais. Entendeu? Eu não consigo. Eu não consigo. Por quê? Porque você pensa, né? O bebê não pensa, ele não tem ainda essa mentalidade, né? E ele continua tentando andar, até que daqui a pouco ele começa a andar. Incrível! Entendeu? Então entenda isso. Essa é a mentalidade das gatas da elite. É isso que a gente mostra dentro do programa, que você vai errar 200 vezes. Quantas vezes, na série que eu mostrei a foto aqui, vocês vão ver outras fotos mais pra frente, quantas vezes, na série tu errou? Quantas vezes tu errou e ao invés de ficar sentada no chão chorando, ai, eu não consigo... Mas tu levantou. O que, que foi que eu errei? Porcaria. Errei de novo. Show de bola. E agora? O que, que eu vou fazer pra na semana que vem acertar e ser aquele bebezinho que caiu? Tá, vai estar todo esfolado, vai quebrar um dente, vai estar machucado, mas vai levantar e vai fazer de novo. Essa é a mentalidade de uma pessoa que vence. Se a gente tiver a mentalidade de pessoas perdedoras, você vai continuar reclamando. Ó, reclamar é clamar, pedir duas vezes. Quando você reclama, você pede, meu Deus, me manda mais disso. Eu sou uma perdedora, eu não consigo. Senhor, me manda mais. Me manda mais, Senhor, me manda mais, que não é suficiente. Entende? Então pare de reclamar, de pedir duas vezes a coisa ruim, certo? Quando você cai, senta a bunda no chão, chora, não tem problema, vai estar esfolada. Olha o que fez de errado, olha o que a Anacélia falou aí, ó. Várias vezes ela errou e serviu para me transformar mais forte. Hoje, muita coisa ela sabe, tu acha que ela vai parar de aprender? Ela vai errar ainda, mas ela vai acertar, porque ela vai procurar o erro e vai de novo. Beleza? Então vamos voltar pro assunto aqui, a gente acabou entrando demais na mentalidade. 3 dicas para combater o metabolismo lento. Para emagrecer, você precisa comer. Regra básica. Número 2. Faça exercícios anti-flacidez. Mais músculo, mais recuperação, mais queima de gordura e mais velocidade. Explica. Como assim? Meu Deus do céu. Quanto mais massa muscular você tem, quando você faz exercícios anti-flacidez, que você não faz só exercício aeróbico, tipo, se você faz só caminhada, você não faz nenhum exercício anti-flacidez. Seus músculos vão embora. Quando você faz a combinação de exercícios do protocolo Fire 3D, você tem músculo. Quanto mais músculo a gente tem, você mantém eles e aumenta os músculos, tá? Quando você tem músculos, o seu metabolismo é mais acelerado e ele acaba queimando mais gordura e aumentando a velocidade do seu metabolismo. E aí, meu bem, seu corpo vira uma máquina de queimar gordura, como a gente falou na maratona. Seu corpo vira uma máquina de queimar gordura, diferente de você fazer qualquer exercício. Então, entenda que fazer exercícios de musculação sem nenhum tipo de aparelho, porque exercício de força, pra gente colocar os nossos músculos em ação, a gente não precisa de aparelho. A gente só precisa saber fazer. E aí nós temos aqui dois professores que sabem ensinar você como que você deve fazer. Entende? Então exercícios anti-flacidez, exercícios localizados, é isso que você precisa fazer. Para braços, para costas, para peito, para abdômen, para coxa, para bumbum, para todos os músculos do seu corpo. Entenda isso. Se você continuar fazendo só exercício aeróbico, seu metabolismo vai continuar lento. Ponto final. Então você precisa ter músculo, as pessoas que fazem sua caminhada, sua pedalada, sua aula de dança, a gente cansa de falar aqui, elas perdem os músculos, né? Quanto menos músculo você tem no seu corpo, menos o seu corpo se estressa na hora do exercício. Então, por exemplo, a gente fez um exercício de pernas aqui no Diretamente. Hoje a maioria dos treinos do programa Team, não, do Team é de pernas. Quem fez treino de pernas hoje, estressou o músculo, fez o músculo entender que ele precisa ser construído. Depois que o músculo se estressa, ele vai tentar se recuperar. Pensa que você esfolou o joelho. O que acontece com a sua pele? Ela começa a se regenerar. O músculo é exatamente igual. Quando a gente faz o músculo se machucar, dá uma machucadinha nele num treino de verdade, num treino de alta intensidade,
ele precisa se recuperar. Nessa recuperação, depois que acabou o treino, no descanso, porque daí você vai descansar uma semana as suas pernas, né? Você não vai fazer outro treino de pernas. O que que acontece? O seu músculo fica se recuperando. Nessa recuperação, ele acelera o metabolismo, porque ele precisa trabalhar 10 vezes mais para se recuperar. E aí, o que que acontece? Metabolismo voa, queima mais gordura, constrói seus músculos. Quando você faz uma caminhada, o seu músculo não tem que se recuperar de nada, porque ele não sofreu estresse nenhum. Quando você faz uma pedalada, quando você faz uma aula de dança, quando você faz só exercício aeróbico, ao invés de seu corpo precisar se recuperar, ele não tem nada que se recuperar, e aí o seu metabolismo, ó... despenca. E aí você perde músculo, acha que tá arrasando, tá na balança, tá abaixando a balança, mas o seu corpo fica horrível. Não fica bonito que nem o da Anastasia que eu mostrei aqui, mas a gente vai mostrar outros resultados pra vocês. E muito importante também, a terceira dica é parar de fazer exercícios aeróbicos. Isso aí já foi derrubado, isso aí é uma técnica de emagrecimento mais do que ultrapassada. Mais do que ultrapassada. É a técnica do vai cavalo, sabe? Pega assim, ó. Não sei o que te mandar fazer, vou vai te mandar cavalo. Fazer isso. Sabe? Vai cavalo, é isso. Vai, vai cavalo. Deixa a vida me vamos levar. Lá. Vai, vamos fazer qualquer coisa que a gente vai emagrecer, ó. Que nem o cavalo. Vai, cavalo, vai, vai. E aí só, o cavalo só vai andando. Só faz entendeu? Assim. É, vai indo. E aí não chega a lugar nenhum. Então, minha gente, isso já foi mais do que derrubado. A gente já entende hoje, a gente, estamos falando nós aqui, porque demora muito para chegar, os estudos demoram muito para chegar lá no consumidor final, né? Lá no aluno, demora para chegar. E as coisas vêm se repetindo na internet aí, ó, há 100 anos. Vêm se repetindo nas academias, os professores mandam o aluno sair andando em esteira. Sai andando naqueles degraus ridículos dentro da academia. Você sai fazer caminhada porque o doutorzinho que não entende porcaria nenhuma de exercício mandou você caminhar, pelo amor de Deus. Esse tipo de exercício vai fazer você perder sua massa muscular. O que que acontece? Menos músculo, não tem recuperação. Em resumo, o metabolismo fica um jegue. Fica, ó, o jegue, não sabe pra onde vai, ele cansa, ele senta no chão, e ele, ai, né, ele levanta, aí dá uma andada, aí volta, cai, volta, sabe? Então, é isso. Olha, Ellen, quando comecei a minha saga para emagrecer, fazer caminhada, jejum aeróbicos, glória a Deus que vocês apareceram na minha vida. Fico feliz de ter aparecido na tua vida. Muito bom. De verdade. Vamos ver quem é o Ellen, quem é que você tá falando aí? Deixa eu ver. Aqui. Olha aí! Essa olha é aí, meu povo. Peraí. Cadê ela? Será que vai aqui? Não vai. Essa é o Ellen que estava falando para vocês aí, né? Que o fazia Ellen. Um monte de coisa. Retaguarda da Ellen. Frente da Ellen. Muito bom. Uma aluna nova. Frente da Ellen, pernas definidas, abdômen definido, mamãe de 4 filhos. Tu tem mais de 30 anos, Ellen? Tem 4 filhos, deve ter, né? Senão não vai fechar a conta, eu acho. Ó, pode fechar, né? Não, pode fazer um por ano. Bem tranquilo. Verdade, dá pra ter 10, né? Ah, dá pra ter 2 gêmeos ainda, ó. Dá pra ter 2 por ano. É verdade. 2 no ano só. Tá, essa é o Ellen. Vamos ver mais? Tem mais. Fabiara. Fazendo 15 minutos de exercícios por dia, mais os exercícios do jeito certo, a combinação dos antiflacidez, dos exercícios queimadores que a gente já falou pra vocês, e a gente vem batendo nessa tecla há anos, que você precisa dos dois, do conjuntinho, do casalzinho perfeito, com o tempo certo de execução, tempo certo de descanso, tempo certo de descanso entre as rodadas que a gente faz dentro do treino, troca periódica de estímulo. Olha, é só montar um treino, só sair fazendo qualquer exercício. Uhum. Troca periódica de estímulo. Que porra é... porcaria é essa? Aqui na Bahia, porra, não é palavrão, tá, minha gente? Me perdoa. Troca periódica de estímulo. Que porcaria é essa? Vamos lá, vamos explicar. Explica aí, o que é isso? Ó, vamos lá. Módulo 1. A gente trabalha força. Você vai sentir arder, queimar, perna pesada, bumbum queimando. No outro dia vai sentar pra fazer xixi, vai lembrar da Amanda e do Bruno. Na fase 2, a gente precisa dar um chacoalhão no seu corpo, porque senão ele não dá mais resultado. Ele cansou daquilo ali. Já tô acostumado, não sinto mais nada, não estou sendo estimulado, preciso de algo novo. 5 semanas, vai entrar a fase 2. Soco na cara do corpo. Opa, o que aconteceu, meu Deus? Soco na cara do corpo. Entendeu? Do metabolismo. Soco na cara do metabolismo. Sim. Opa, reage, te mexe, vamos lá. O corpo leva um chacoalhão, novos estímulos, dá uma chacoalhada no metabolismo e aí o metabolismo começa a trabalhar novamente. 5 semanas o corpo tá querendo acostumar,
soco na cara do metabolismo de novo. E assim a gente vai forever, alô, meu bem. Porque assim, ó, não tem como você parar. Atividade física e alimentação é que nem escovar seus dentes. Se você parar de escovar seus dentes caem, ficam podres e tal. Então, quando você pensar em não consigo alguma coisa na sua vida, é igual você o meu pensa, banheiro, né? Pensa assim, quando você pensar em não consigo. Ai, não consigo escovar os meus dentes. Ah, hoje eu tô cansada, não vou escovar os meus dentes. Você faz isso? Seu filho tá todo cagado lá, todo cagado, sujou todo lá. Nem meu cachorro faz de vez em quando, caga a casa inteira. Tá, todo cagado lá. Ai, hoje eu tô cansada, não vou limpar. Vou deixar ele assim, amanhã eu faço. Existe essa possibilidade? É assim que você faz com o seu emagrecimento. Hoje não tô afim, não consigo, é assim que você faz. Só que quando é algo importante pra você, quando é algo, né, você vai lá e faz, é incrível. E muitas vezes no emagrecimento você deixa, ó, já que é pra mim, tá tudo bem. Isso aí. Hoje foi toda mijada. É igual no banheiro, né? Tem que ir no banheiro. Tem que ir, né? Sou obrigada. Ah, tem que ir no banheiro. Tem que ir no banheiro. Tenho que treinar? Tenho que treinar. Aí você fica igual a Fabiana, ó. É obrigatório? É obrigatório. É obrigatório. É um compromisso, né? É um compromisso. Comigo. É um compromisso comigo. Com o meu corpo, com a minha sensualidade, com a minha gostosura, com a minha... Quando você começa a ter resultado, você começa a experimentar isso. Vocês que não são gatas da elite, vocês talvez não tenham experimentado isso porque vocês não tiveram o resultado que vocês queriam num tempo curto. Mas quando você entra pro programa, você tem um resultado rápido. E aí você fica pensando... Quero mais disso. Vamos lá, né? Eu vou fazer mais. Eu vou buscar mais. Eu vou fazer mais. Eu vou buscar mais. Eu vou fazer mais. E aí, chega a dar uma dor. Chega a dar um dó de você, tipo assim, ó. Ah, hoje não vou treinar, mas... Poxa. Acho que eu vou, né? Igual. Ah, tô com dor de cabeça. Azar, eu vou igual. Eu vou igual. Por quê? Porque se torna uma coisa que, tipo assim, ó. Pô, se eu não vou fazer lá o que eu tenho que fazer, vai prejudicar meu resultado. Porque eu já cheguei até aqui. Então, pô, se eu não deixar... é um passo que eu tô dando pra trás se eu deixo de fazer um treino, né? Porque eu tô com dor de cabeça, a gente inventa um monte de desculpa durante o dia, né? Então, entenda isso, que vai chegar um momento, vai chegar um ponto que você vai sentir isso. Vai sentir a necessidade de fazer o exercício. É, você que é gata da elite pode comentar aí se não vicia. Se você realmente não entende que aquilo é um compromisso, que falta algo no seu dia quando você não faz, porque é aquilo de escovar os dentes, sabe? Pô, eu posso não escovar os dentes? Posso, né? Eu posso deixar de fazer? Tô deixando de fazer por mim. Por que eu faço tanto pelos outros e às vezes eu não faço por mim, né? Muito bom, a Wellen diz que tem 30 anos e o filho mais velho dela tem 14. A Gilvanice disse que começou a acompanhar a gente há um mês atrás, tava com 118 quilos. Emagreceu 7 quilos e agora se tornou uma gata da elite. Muito bom! Seja bem-vinda! Muito bom, muito bom. Bom, assim, a gente tem uma... Segue mostrando. Essa é a Anacélia de costas. Vocês viram ela de frente? Vocês viram a Anacélia de frente? Essa ela é de costas. Essa foto aqui, ela já estava mais tempo no programa, mesmo na foto de preto, porque a gente vai construindo o corpo, né, no programa. A diferença de uma foto para outra é de 4 meses, tá? Para vocês terem uma ideia, o que acontece aqui dentro. Eu não quero que você emagreça e fique mole, né? Eu quero que você fique assim. Eu quero que você seja... Tenha o carão de talvez você nunca tenha conseguido botar um biquíni na vida e você tenha consiga experimentar essa sensação de botar qualquer roupa e não ter vergonha. Não tô falando só de biquíni, mas alguma roupa que você queira botar, talvez uma calça jeans, um short, um vestido, e algo que você talvez não tenha experimentado na sua vida. E é isso que a gente quer entregar pra vocês. Vou mostrar mais algumas aqui, a gente tem que atualizar, tem tanto resultado novo, gente. Gilciele. Mãezinha também, né? Dois filhos, dois meninos. Aqui também, Thaís, duas meninas, 7 quilos, muita gordura localizada. Dani. A Darlene. Rosane. Também tá muito diferente. Glauci também. A Glauci era uma que tava comendo de menos, agora começou a comer certo de novo, né? Então, a gente, como a gente já falou, um dos erros mais comuns para o seu metabolismo travar é comer pouco. Tem que comer mais. Começou a comer mais, voltou a emagrecer. Simples assim. É inacreditável, porque tudo que você pensa pra emagrecer, te disseram a vida inteira que você tem que comer menos, né? É. Hoje eu acordei me amando muito, ainda tenho flacidez na barriga, tenho que melhorar, mas esse resultado que eu obtive com a ajuda de vocês. 2 meses, tá? 2 meses. 2 meses. Diástase. Nina? A nossa vovó gostosa, maravilhosa. O que eu vou de novo? Eu não preciso falar nada depois dessa foto, né?
Pra quem é, só tem gordura localizada, não quer perder peso, só definir o corpo, tá aí. No final a gente vai responder perguntas, tá? Guardem as suas perguntas. Aparecida. É um mês e meio, 2 meses essa diferença desse abdômen, tá, gente? Só pra vocês terem uma ideia. Olha a barriga dela inchadíssima. Inchadíssima. É um milagre, né? Aline, né? É. A gente não tem a foto dela, aquela aqui, né? Não. Mas dá pra você ver uma pequena diferença, é né? Vestido, tá? Tinha duas pessoas ali. Saiu, uma saiu. Uma foi embora. E acabou. O Ellen voltou. Tirei. E a vinheta fica aberta ali, né? A vinheta fica aberta. E é isso, minha gente. Então, assim, ó, se você tá entrando agora pra Elite, seja muito bem-vindo. É isso que vai acontecer com você. Se você não entrou na comunidade, acesse seu e-mail lá no e-mail de boas-vindas que você recebeu acesso à comunidade oficial das Gatas da Elite. Você vai ver muito resultado lá. Vai te motivar cada dia mais. Você vai conviver com essa mulherada aqui. Se você ainda não faz parte da Elite, não se inscreveu, a gente tem uma boa notícia pra te dar. A gente encerrou a maratona ontem e disponibilizou o nosso programa mais completo. Com um super desconto e com vários bônus. Muita gente entrou em contato pedindo pra, pô, mantenha os bônus até segunda-feira, mantenha os bônus, eu quero ser elite, quero entrar pra elite. Então a gente vai manter os bônus, o Bruno vai explicar agora quais são, e até segunda-feira. Então já que a gente não vai fazer Black Friday, a gente não vai fazer nada desses negócios aí, então a gente vai manter pra vocês o nosso programa mais completo com super desconto e com 7 bônus exclusivos. Diga aí. Então, presta atenção. O programa Diretamente Team, ele custa R$697. A gente vai dar um super desconto. O que, que você vai ter acesso ao programa Diretamente Team? Você vai ter acesso a 2 fases do protocolo Fire 3D, ou seja, exercícios para fazer todos os dias. Simples assim. O que eu tenho que fazer segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo? Vai ter a combinação de exercícios anti-flacidez, que vão deixar o seu corpo bonito, e os exercícios queimadores que vão tirar a capa de gordura. Você vai ter acesso também à tática alimentar, que não é uma dieta, você vai saber combinar os alimentos, todos bonitinhos lá, e você vai ter acesso também a um suporte exclusivo. Sempre que você tiver alguma dúvida, de segunda a sexta-feira, das 7 da manhã às 18 horas, o pessoal vai te responder lá para te ajudar, tá bom? E assim, ó, o programa custa R$697, a gente está com super desconto, mas tem mais, a gente vai dar alguns bônus para quem se inscrever. A gente ia deixar só até a meia-noite, mas muita gente entrou em contato. Disse, ah, não consigo, deixa até segunda, por favor, não, tem feriado e bababá, enfim. Então vamos lá. O que você vai ter de bônus? Você vai ter 10 aulas da mente magra para você conseguir controlar a compulsão alimentar, ter mais foco, mais determinação. Só essas aulas custariam R$197, você não vai pagar nada. Você vai levar também o guia alimentar, feito pelo nosso nutricionista, que custa R$97. Lá você vai aprender a ser um expert em queima de gordura e vai aprender mais sobre os alimentos ainda, além da tática alimentar. Custaria R$97, você não vai pagar nada, você vai levar de presente. Você vai levar de presente também 2 aulas gravadas com o nutricionista. Lá você vai tirar todas as suas dúvidas sobre dietas da moda, sobre como montar o prato, tudo bonitinho, a gente sugou ele o máximo. São duas aulas de 1h30 que a gente fez com o Eduardo, um nutricionista que é especialista em queima de gordura e perda de peso. Você não vai pagar R$197, que custaria o preço dessas 2 aulas. Você vai ter acesso também a um e-book de doces, para você comer as coisas que você gosta sem peso na consciência. Tem mais de 20 receitas lá. Você vai ganhar também de presente, esse e-book custa R$29,90. Mais um outro e-book de R$49,90, custa R$49,90. Tem mais de 60 receitas para você saber cozinhar bonitinho, comidas gostosas, e também, para acelerar seus resultados, e também lanches, aprender a fazer lanches de várias formas sem furar a sua alimentação, sem você ter que fazer dieta, certo? Você vai ter acesso também à comunidade oficial, é muito bônus, são 7 bônus, comunidade oficial do Dietamente. E você vai ter mais 6 módulos. Mais 6 módulos, esqueci de falar dos módulos. 6 fases, né? 6 fases do programa para você continuar tendo resultado. Você vai fazer a fase 1 do programa Team, a fase 2, e aí depois você vai receber mais 6 fases extras, que também custaria R$197, e você não vai pagar nada por isso. Então, somando tudo, que você vai levar 697 do programa, mais os 7 bônus, daria R$1.498,80. Você não vai pagar isso, você vai pagar apenas 12 vezes de R$29,70. 12 de R$29,70 no cartão de crédito, ou à vista no boleto bancário, R$297. Essa promoção, ainda restam 90 vagas, tá? O pessoal do nosso time me avisou, antes da gente começar a live, restam 90 vagas ou até a segunda-feira, certo?
Se a gente matar as 90 vagas, a gente fecha a turma e tchau. Se não, vai até segunda-feira, meia-noite, a gente libera pra vocês, tá bom? Importante, esse programa você não tem acesso no nosso site, você não consegue se inscrever nele em nenhum outro lugar, certo? Somente aqui. Se você entrar no nosso site, você vai encontrar o programa Start. Muitas gatas da Elite que já faziam parte do Start já se inscreveram no programa Team, que é a próxima fase. Então a gente fica muito feliz de saber que elas têm esse pensamento a longo prazo, né? Que, pô, elas querem continuar. Porque, pô, já tô gostosa agora. Imagina chegando no programa Team, no programa Gol, que são as próximas fases aí que você vai percorrer dentro do Dietamente, tá? Ó, Jéssica, semana que vem eu vou postar resultado na comunidade. Muito bom. Bota aí, vou lá me inscrever. Bota aí, vou lá me inscrever. E o Lucas vai mandar o link. Bota aí, vou lá me inscrever. Vou lá me inscrever. Tá? Lucas, manda o link. Manda o link, manda o link, manda o link. Isso aí, Lucas, tá aí. Manda o link. Se você quiser se inscrever, é nesse link. Não tem como se inscrever em outro lugar. Se você estiver vendo essa live depois, vai estar na descrição desse vídeo também o link pra você se inscrever. E é isso aí. Se for até segunda-feira, dia 20... Segunda é 23, né? 23. Segunda-feira, dia 23 de novembro. Se você estiver vendo esse vídeo depois de 23 de novembro, esqueça que você não vai conseguir se inscrever neste link, não com desconto. Você vai, talvez você caia lá e esteja 697, certo? E sem os bônus. Beleza? Então, vocês têm perguntas? Eu vi que tinha algumas perguntas. Perguntem. Vamos responder vocês aqui. Temos 5 minutos de perguntas. Tudo isso? 10 minutos de perguntas. Gilvanice, como faço para me inscrever no Team? Já sou do Start. Gilvanice, você clica no link que o Lucas mandou aqui, se inscreve, e depois você vai entrar no nosso site, dietamente.com.br, vai falar com o nosso suporte, vai dizer: oi, já sou gata da Elite do Start, me inscrevi no programa Team. O que, que o nosso suporte vai fazer? Vai adicionar o tempo que te resta do programa Start no programa novo. Pra quê? Pra você terminou a fase 2 do programa Start, você já está preparada para entrar e para fazer o programa novo. Acabou a fase 2, você já pode migrar para o programa Team e você vai terminar ele, vai ter tempo ainda se você quiser repetir o programa, tá? Então corre lá, Gilvanice, vem, que a gente tá te esperando aí mais um ano com a gente. Ó, a Mari vai se movimentar, vai começar a fazer as coisas certas. Deu um chacoalhão na Mari. Muito bom, parabéns. Deu um chacoalhão na Mari. Parabéns, parabéns, parabéns. Mari, parabéns. Agora você pode botar assim, ó, bota o gatinho com o coraçãozinho nos olhinhos. Porque você já pode se sentir uma gata da Elite. E a gata da Elite é aquilo que a gente falou. Mentalidade de vencedora, meu bem. Aqui você consegue tudo que você quiser. Tudo que você quiser. Basta a gente fazer. Posso fazer o de pernas logo às 19 e fazer ao vivo com vocês? Josiane, não temos treinos ao vivo. Não temos treinos ao vivo, tá? Hoje é dia de pernas. Se você é do programa Team, hoje é dia de treino de pernas e glúteos, tá? Lembrando, Josi, assiste o vídeo de orientações na primeira aba, assiste ele do início ao fim, pra você entender direitinho o que, que você pode, o que, que você não pode fazer, tá bom? Tá perdida, Josi, tá perdida. Não sei, lá, se tu entrou, não sei se tu entrou ontem, né, na última turma, mas é muito importante, você que é gata da Elite, assistir o vídeo de orientações. Tá lá, assista agora. A primeira coisa que você tem que fazer é assistir e baixar o planejamento. Se você não sabe o que a gente tá falando, some daqui. Some daqui, certo? Some daqui, quando a gente terminar a aula, vai lá e assiste, tá bom? É pro resultado de vocês. É importante porque ali a gente explica tudo direitinho para que vocês tenham mais resultado em menos tempo. Muita gente pula essa parte porque tá ansiosa mesmo para entrar no programa, sai fazendo os treinos. E aí tem muita orientação importante, por exemplo, sobre fazer dois treinos, né? Então vai lá, assiste que vai te ajudar bastante, faz teu planejamento e com certeza logo a tua fotinho vai estar aqui bem orgulhosa, tá? Muito bom, não vai ter mais aula da mente magra, Transcerve Logística. Dentro do programa Team, do programa Go, agora serão 10 aulas que a gente vai deixar disponível lá pra galera assistir, certo? Maraiane, vou fazer um mês amanhã, perdi 2 quilos, sou do Start. Muito bom, Maraiane, parabéns. Sabrina. Pode fazer esse programa sem passar pelo Start? Sim, porque a Amanda, em todos os programas, até no Gol, a Amanda faz um pouco mais em baixa intensidade. Mas a baixa intensidade do Gol é o inferno. É a desgraça. Não é, fala assim. No inferno não. É maravilhoso. É uma coisa muito boa. É uma coisa muito boa, entendeu? Então, todos os treinos, a Amanda faz em baixa intensidade. Então, fique tranquilo. No próximo programa que a gente for gravar, eu vou fazer em baixa intensidade e a Amanda vai fazer em alta intensidade. Não sei por que esse preconceito, porque o homem tem que se ferrar, né? O homem tem que se ferrar e a mulher tem que sair ilesa. Não.
As mulheres querem direitos iguais? Vão ter direitos iguais. A Amanda vai fazer em alta intensidade, maluca, metendo louco. Hashtag, não sei se você chegou a conhecer, mas teve uma época que a Amanda ela tava um pouco alterada. Eu acho que ela tomava muito café. Tinha uma hashtag que a gente usava que era Amanda louca. A Amanda baixava alguma coisa ali e, cara, ela ficava muito louca. Ela chegava a passar por mim, assim, ela me dava um show nas aulas. Mas agora, foi outra fase. A Jaque, já me inscrevi. Seja bem-vinda, Jaque. Bota um gatinho aí, já que agora tu faz parte do time das gatas da elite. Agora tu tem uma responsabilidade, tá? De não só por ti, mas por inspirar outras mulheres, certo? Sabrina, vamos, tô dentro. Bota gatinho aí, se tu vai ser uma gata da elite, se vai se inscrever. É, sobre a intensidade, o que aconteceu? Eu vi que tinha muita gente entrando no programa que... era muito iniciante mesmo, tipo, nunca tinha feito nenhum tipo de atividade na vida, nenhum mesmo. Então pensa no corpo de uma pessoa que tá parada, pensa num carro parado 20 anos, 30 anos. Vai botar o carro pra andar, coitado ali, sabe? Então assim, a gente era muito doido, eu especialmente, porque na teoria eu era pra fazer numa intensidade um pouco mais baixa, só que daí a pessoa saía fazendo burn, que nem louca, saía, né? E aí as pessoas não conseguiam acompanhar. E aí eu entendia que era frustrante pras pessoas que estavam iniciando, pô, eu não consigo fazer... nem com a Amanda, que faz em menor intensidade. Então hoje eu faço realmente bem devagar mesmo pra galera que tá iniciando. E aos pouquinhos, o que a gente vai falando pra galera? Pô, vai aumentando a intensidade aos pouquinhos. Vai experimentando fazer uma repetição com o Bruno, duas, três. Porque a ideia é você não fazer comigo mais. É você começar comigo e logo, ó, tá metendo louco, tá? Ah, o Lucas tem uma missão, eu tinha até esquecido, a Marcela lembrou, né? Tinha uma foto de sunga branca na comunidade. Uma foto de sunga branca em dezembro, hein? Ó. Era, né, já era final do ano, né? É. Era final do ano, né? É a foto do ano novo. É a foto do ano novo, certo? Qual é o peso ideal? Para não existe. Ó, eu conheço pessoas que têm 1,60m e têm 90kg. E não estão acima do peso. Depende. Depende da composição do seu corpo. Tu tem aquela foto aqui das duas magras? Vou mostrar já aí de uma coisa legal pra ti. Tenho. Tu pode tranquilamente ter o peso que tu tem hoje, mas com massa muscular e tá gostosona, bundão, pernão, barriga chapada. Ou você pode estar com o mesmo peso que você tá e tá com barrigão, tá com a perna toda molenga, com o corpo todo flácido. Esse negócio de peso ideal é muito relativo. Ideal pra quem? Né? Desde que você tenha um corpo com baixo percentual de gordura, que é o que a gente faz aqui no Dietamente, não existe peso ideal, certo? A gente quer te mostrar uma coisa aqui, pra você entender. Deixa eu ver... aqui, acho que tá aqui. Pra você entender que a comparação, né, de peso... aqui, ó. Aí, as duas... ah, é bom, até aparece o peso. Vamos olhar, vamos ver uma coisa aí, ó. Tá vendo essas duas meninas? As duas têm o mesmo peso, as duas têm 60 quilos. Uma tem 30% de gordura, então 30% do corpo dela é de gordura. E a outra tem 13% de gordura. As duas têm o mesmo, absolutamente o mesmo peso. Qual delas é mais magra? Como é que a gente vai analisar uma pessoa com o mesmo peso e dizer qual que é mais magra? É fácil da gente enxergar, né? Uma pessoa que é mais magra, ela tem músculos aparentes. Emagrecer é perder gordura. Quanto menos gordura você tem, olha o que acontece com seus músculos ali. Eles começam a aparecer. A menina com 30% de gordura e 60 quilos, ela quase não tem músculo. Pode ver que o corpo dela é feio. Tem gordura dos lados, gordura na frente. Isso que é um corpo razoável, tá? Existem corpos muito piores, de pessoas mais magras ainda, só que o corpo todo molengo. Eu conheço várias pessoas magras e cheias de pelanca. Então você pode escolher. As gatas da elite, o corpo que a gente quer para as gatas da elite... é tipo esse de preto, tipo a Ana Célia, que a gente mostrou aqui, tipo o Ellen, tipo o Dani. É isso que a gente constrói aqui no Dietamente, tá? Fantástico, ó. O Lucas disse, Ana Célia, vou te matar. Ah! Prometeu, meu filhinho, agora te vira. Você que lute. Ó, a Jéssica disse assim, Amanda, em alta velocidade. Ela não quer nem intensidade, ela quer velocidade. Quero ver, hein? Vamos lá, Amanda, não enrola. As negas estão te botando pressão, ó. Vai se cantar, né, Bruno? É isso aí, ó. Nível avançado. Tá, mas deixa eu explicar pra vocês. Tira essa mulher da frente. Pra que eu consiga fazer na intensidade do Bruno, eu preciso treinar pra isso. Se você fizer a vida inteira comigo, você consegue evoluir? Não tem como. Pra eu dar um mortal de costas, eu consigo treinar fazendo caminhada? Não. Pra fazer um mortal de costas, eu preciso treinar o mortal de costas, né? Então, pra que eu consiga fazer numa intensidade como o Bruno faz hoje, eu preciso treinar como o Bruno. E eu não treino como o Bruno, eu treino como vocês veem nos treinos. Pra quê?
pra ajudar as pessoas. Sim. Entende? Aham, nossa, pra ajudar o pessoal. Nossa, que legal. Vamos falar com a Organização Mundial da Saúde, porque a Amanda ajuda muitas pessoas. Viu? Então ganhamos um prêmio. Ó, é, alguém perguntou, o Bruno, e o valor de 197 não vale mais? 197 é outro programa e ele não está disponível agora para se inscrever. A gente está liberando as vagas para o programa mais completo. Esse é outro programa, então é outro momento. Agora é o programa Diretamente Team. Que, certo? Casualmente, com a promoção que a gente fez com tudo que você vai levar, vale pra caramba. Vale muito mais. Vale pra caramba, porque você vai ter não apenas duas fases, você vai ter 8 fases de treinamento, né, para o ano. Você vai ter as aulas do Nutri, você vai ter o guia alimentar, você vai ter um monte de coisa que... Quem tá no estágio seria o próximo nível, né? Então você já vai ter isso. Então vale muito mais a pena, porque é uma diferença em parcela de 10 reais, né? É, 10 reais de parcela. Aproveite, não sei se isso vai acontecer novamente. Não tem, vocês não têm perguntas, a gente tá... Dúvidas? A gente tá conversando aqui há horas. E voltando à alta intensidade, então pra que eu consiga fazer, eu preciso treinar pra isso, né? E eu não treino hoje. Então pra que eu consiga fazer como o Bruno, talvez a gente gravar no meio do ano que vem e eu treinar pra isso, né? Talvez eu consiga. Os treinos de musculação que a gente faz, eu treino numa intensidade mais alta. Não tanto quanto o Bruno, porque eu tô fraquinha ainda, né? Tem que começar a treinar direito. Mas a partir do momento que eu começo a treinar direito, aí eu vou chegar lá no Bruno, né? Vou demorar um pouquinho, mas vou. Chegarei. Mas não vou gravar em alta intensidade. Não enrola, você faz o gol, a gente tá falando. Faço não. Não, faz o gol. Ela faz o pior que o gol. Faço não. Faz o gol ao quadrado. A gente tá treinando para a gravação do novo programa, tá? A gente tá estruturando, a gente tá pensando numa outra maneira de fazer. Quem tá no Gol sabe que é diferente do Team, é diferente do Start. A maneira que se faz o treino é bem diferente, ele é bem mais cascudo. Mais doído. É punk. E aí? Aí vocês imaginem o próximo, tá? Calcule o próximo aí. Esse aí o Bruno vai fazer sozinho. Esse aí eu não vou participar. Porque quem chega nesse momento aí... Olha que legal, Jéssica, ó. Me identifiquei com a foto que vocês mostraram. Estou meio quadrada por causa da pochete, que não saía por nada. Agora sou gata elite, espero em breve mandar fotos do meu corpo modelado. Nós temos várias alunas que não tinham cintura. A Rosane é uma que a gente mostrou aqui hoje. Não tinha cintura. A Ana Célia também. Eu não vi a foto delas com menos roupa, mas ela tava... Parecia um frigobar, né, Ana Célia? Tava assim, ó. Quadrada. Sem cinturinha. Agora, meu povo, né? Que corpo é esse? Mulheres violão, né? Mulheres violão, diretamente. Pode chamar Amanda e Bruno de luthier. Luthier são as pessoas que constroem violões. É... Ou guitarras, ou baixos. Aquele instrumento bonito, desenhado, feito à mão. Feito à mão, meu bem. É isso, se é isso que você quer. Lucas, manda o link aí e a gente vai almoçar. Luciane, para perder gordura das costas, precisa de exercício específico? Sim. O exercício do programa, você vai perder muita gordura nas costas. Não tem nenhuma foto de costas das alunas de gordura aí? Eu tenho aqui no celular. Ui! Quem é que perguntou? Luciane, no programa, Luciane, tu vai ter as ferramentas para perder gordura de onde estiver no teu corpo, tá? Então, porque o tipo de atividade que a gente faz queima a gordura do corpo inteiro. Então, onde você tem gordura, vai sair. A gente vai construir seus músculos. Por exemplo, a Amanda tem as costas largas, tem pura gordura em cima, tá? E aí... minha parte de baixo, eu não tenho perna, não tenho bunda. O que vai acontecer? Sua perna vai começar a modelar, seu bumbum vai começar a ter massa muscular, vai começar a ter um bumbumzinho. A parte de cima, onde tem gordura, vai sair, vai diminuir, seu corpo vai ficar todo bonito e proporcional. Vou mostrar algumas fotos aqui de gordura nas costas, porque é uma das gorduras que sai mais rápido. Por incrível que pareça, é uma das gorduras que vai embora rapidamente. Deixa eu ver se eu acho aqui alguma pra mostrar pra vocês. Deixa eu voltar aqui. Agora, aqui uma foto da Bruna. Aqui é uma foto da Bruna, ó. Vocês conseguem ver bastante gordura que tinha ali. Olha as gorduras em cima do short dela ali. Olha o top entrando nas costas ali. Olha a gordura. Tá vendo? Vamos lá que tem mais, peraí. Vou mostrar pra vocês. Tem umas fotos assim, ó. De gordura nas... Edilene. 2 meses e 12 dias, tá? 2 meses. Tô falando de 2 meses e 12 dias. Costas e abdômen atrás, né?
Olha ali. Olha isso. Tá vendo? Olha a cintura. A cintura nova, né? A gente tá falando de 2 meses, meu povo. 2 meses. Pera, para que tem mais. Edilene. Aqui também, ó. Um exemplo da Deoxiane, que não tinha bumbum. A perna dela não tinha forma e tinha muita gordura atrás, ó. Muita gordura atrás. E não foi muito peso, aqui foram 10 quilos, se não me falha a memória. Foram 10, né? Uhum. 10 quilos que ela eliminou, mas foi muita gordura. É, segura. Segure, segure. Ah, acho que tá por aqui. Aqui, ó. 11 quilos não era tanto peso também pra perder. Na nossa cabeça não é muito peso, né? Porque a gente tá tão acostumado com o resultado de 30, que 10 quilinhos é nada. Então é isso que acontece, né? Uma lipo, né? Ó, olha de ladinho ali, você consegue ver as gorduras. Então a gordura das costas sai rapidamente, porque no programa você tem exercícios que trabalham suas costas, que trabalham seus braços, que trabalham seu peito, músculos que você vai sentir. Talvez você que esteja aqui hoje nunca tenha feito um treino pra peito. E a gente tem gordura aqui, né? Aqui nessa partezinha do sutiã, marca, bota o tomar que cai a marca. Aqui a gente trabalha o corpo inteiro, então vai sair rapidinho. Se você tem gordura nas costas, fique tranquilo, tá? Que horas vocês vão mostrar as aulas para nós começar a fazer em casa? Gorda Silva. Vamos começar, vamos mudar esse nome? Não deve ser gorda o teu nome, né? Eu acho. Mas enfim, Gorda Silva, presta atenção. Aqui no canal do YouTube tem um monte de exercício, tá? E tá tudo bem, você pode fazer lá. Ou você pode se inscrever no programa e ter o passo a passo, que você vai saber fazer segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, todos os dias da semana, dia após dia, semana a semana. Então clica no link que o Lucas Feijó colocou ali, que tem uma chave de boca. Clica ali, vai lá e te inscreve. Vai lá e te inscreve que lá tu vai ter todo o passo a passo. Gilvanice perguntou se o Start pode fazer todos os dias. Gilvanice, assiste o vídeo de orientações. Assista o vídeo de orientações. Tem um vídeo no topo do programa que você vai lá e assiste, certo? E aí você consegue entender se você pode fazer todos os dias ou não. Lá tem treino para todos os dias, só que você tem que seguir a sequência certa, tá? Aqui, vamos embora? Última foto. Eu quero mostrar para a Rosane. Tchau, quem falou de cintura, né? Que é quadrada. Olha só a Rosane, né? Olha como era. Não tinha cintura nenhuma, né? Cintura de ovo. E agora, olha ali a cintura dela. Cintura, né? De ovo, conhece? Então, essa mesmo. Corpinho parece todo. Um ovo, corpinho todo modelado, ó. Pereira Neres Doraci. Cintura de ovo. Você não terá cintura de ovo, Pereira Neres Doraci. Você não terá mais cintura de ovo. Você terá cintura, meu bem, porque a gente vai acabar com essa gordura que tá impedindo a sua cintura de aparecer. Se não seguir a tática alimentar, demora mais para dar resultado também? O que você acha? Se eu fizer 100%, eu vou ter quanto por cento de resultado? Se eu fizer 50%, né? Então, a tática alimentar é algo muito legal, ela é muito fácil e ela é para acelerar seus resultados. Vou ter resultado fazendo só os exercícios? Vou. Vou ter bastante resultado fazendo só os exercícios? Vai. Vou ter 10 vezes mais resultado? 10 vezes não. Vou ter o dobro de resultado se eu fizer a seguir a tática alimentar? Vai. Vai porque existem pessoas que entram pro programa com aquele pensamento ainda que tem que comer menos, que tem que fazer jejum, que não sei o quê. Fazem os exercícios fazendo essa alimentação que a gente já falou mil vezes que faz o seu metabolismo ficar retardado, tá? Não desacelerado, retardado, ele anda pra trás, tá? E aí, como é que vai funcionar? A gente precisa de energia, a gente precisa ter comida, a gente precisa fazer o nosso corpo entender que ele pode queimar gordura. E a tática alimentar serve exatamente pra isso. Pra mostrar pro seu corpo, oi, queima gordura, oi, constrói meus músculos, sabe? É isso que, pra isso que serve a tática alimentar. Então, Jéssica, faz um esforcinho se você quer estar ainda até no final do ano, quer estar no ano novo aí gatíssima. Faz um esforcinho pra dar uma conferida na tática alimentar. Tem a lista de substituições lá que se você não gostar de alguma coisa você pode trocar. São refeições fáceis, práticas, simples, que vai te ajudar muito a chegar mais rápido no teu objetivo. E daqui a uma semana, duas semanas, você vai querer estar fazendo mais, porque você vai ver, porra, olha o que eu construí com tão pouco. E se eu melhorar? E se eu melhorar? E se eu melhorar? Porque aqui você não para de melhorar. Certo? Muito bom. Ah, boa, Luciane. Mari, gostei, Mari. Porque tu é uma pessoa de atitude. Tu reclamou no início da live, mas tomou um chacoalhão e foi lá e fez. Gostei. Então,
parabéns pela tua atitude. Vem agora lá para a comunidade no Facebook também, que as alunas vão te dar uma motivação extra. Entra lá, fala: oi, sou a Mari, cheguei. O povo vai te dar uma chuva de coisa boa e vamos que vamos. Galera, muito obrigada. Tchau. Bruno tá com fome. Muito obrigada por esses minutos com a gente. Amanhã tem vídeo novo aqui às 11 horas. Domingo tem vídeo novo aqui às 11 horas. Vocês que estão chegando agora, sejam muito bem-vindas. Assistam o vídeo de orientações. E comecem com tudo. Nos vemos outro lado. Se você não assistiu o vídeo de orientações, a sua barriga vai inchar 10 centímetros. Você não vai emagrecer. Você vai inchar, a sua barriga vai inchar 10 centímetros. Até a semana que vem, tá? Então assiste o vídeo de orientações de uma vez. Beijo. Adriana perguntou, eu acho que ela tem o Start e ela quer comprar o Team. Adriana, é um novo programa, o programa Team. Se você se inscrever, você vai se inscrever no programa novo. O que, que vai acontecer? O pagamento vai depender de como você fez o outro e vai fazer o programa Team e vai vir as duas coisas na sua fatura, se for no cartão, tá? O que, que a gente vai fazer é adicionar o tempo. Pô, eu tenho ainda 6 meses de Start, 8 meses de Start, o que, que eu vou fazer? Você vai entrar em contato com o nosso suporte vai adicionar no programa novo para você não perder nada. Acabou fase 2, você já começa lá na fase 1 do programa novo, certo? Beijo pra vocês, minha gente. Manda uma gatinha aí se você é uma gata da Elite. Manda uma gatinha. Juízo, bom final de semana. Já que uma vez só, tá? Uma vez só. Bruno tá com fome. Tô com fome. Tchau! E o programa realmente fez a mudança na minha vida. E hoje já são 32 quilos, né, que eu eliminei, com muita determinação, foco, né? E realmente uma mudança de vida, assim. Então, o Dietamente, ele trouxe uma vida nova pra mim. Oi, galera. Meu nome é Gilciele e eu emagreci 9 quilos com a ajuda do Dietamente. Acabei de fazer meu treino, ó, e a gente sai assim, derretendo. Será que 25 minutos funciona? Acho que sim, né? Oi, meu nome é Franciele, eu tô há 10 meses no Dietamente e já eliminei 23 quilos. Passando aqui rapidinho pra mostrar pra vocês, olha isso, gente. Como que era esta beleza. Então, se vocês acham que não é possível recuperar aquela barriguinha de antes da gestação e voltar com ela ainda melhor depois da gestação, olha isso, gente. Oi, meu nome é Joana Vitória Passos, tenho 48 anos, emagreci 15 quilos, sou totalmente Dietamente. Meu nome é Dirceu, tenho 40 anos, emagreci 6 quilos e sou Dietamente. Desse jeito a gente fica com Dietamente, sempre derretendo a grade. Meu nome é Adriana, tenho 46 anos, estou aqui fazendo todos os exercícios, estou na menopausa, estou com meus hormônios todos descompensados. E nem por isso deixei de emagrecer. Vamos junto com o Dietamente, que com eles você chega ao seu objetivo sempre. Valeu, Dietamente. Amanda e Bruno, vocês são demais. Meu nome é Patrícia Aires, eu tenho 39 anos, tenho 2 filhos. Eliminei 7 quilos com Dietamente. Eliminei 7 centímetros de cintura e 14 centímetros de abdômen. Casal nota 1000. Esse é o resultado da pessoa que acabou de fazer o Dietamente. Sou Milene Pelanda, tenho 36 anos e eliminei 9,2 kg. Dietamente hoje faz parte da minha vida. Oi, eu sou Renata Vicente, faço parte do grupo Dietamente. E nesse grupo eu consegui perder 7 quilos. Condição física, ganhei demais. Saúde, melhorou 100%. É muito bom. E ela mudou, Dietamente mudou totalmente a minha vida. Oi, pessoal, meu nome é Amanda. Eu tô aqui pra contar pra vocês que eu perdi 12 quilos com o grupo Dietamente. Olá, galera, tudo bem? Eu sou de Joaçaba, Santa Catarina, meu nome é Juliane. Estou no Dietamente faz 10 meses, perdi 9 quilos e muita medida. Quero deixar um recadinho pro pessoal novo que está entrando no grupo ou no desafio. Pessoal, aqui é faca na caveira, metendo louco e derretendo a graxa. Nos vemos no desafio. Até lá! E o programa realmente fez a mudança na minha vida. E hoje já são 32 quilos, né, que eu eliminei com muita determinação, foco, né?
E realmente uma mudança de vida, assim. Então, o Dietamente, ele trouxe uma vida nova para mim. Oi, galera. Meu nome é Gilciele e eu emagreci 9 quilos com a ajuda do Dietamente. Acabei de fazer meu treino, ó, e a gente sai assim, derretendo. Será que 25 minutos funciona? Acho que sim, né? Oi, meu nome é Franciele. Eu tô há 10 meses no Dietamente e já eliminei 23 quilos. Passando aqui rapidinho para mostrar para vocês. Olha isso, gente. Como que era esta beleza. Então, se vocês acham que não é possível recuperar aquela barriguinha de antes da gestação e voltar com ela ainda melhor depois da gestação, olha isso, gente. Oi, meu nome é Joana Vitória Passos, tenho 48 anos, emagreci 15 quilos, sou totalmente dietamente. Meu nome é Dirceu, tenho 40 anos, emagreci 6 quilos e sou dietamente. Desse jeito a gente fica com dietamente, sempre derretendo a grade. Meu nome é Adriana, tenho 46 anos, estou aqui fazendo todos os exercícios. Estou na menopausa, estou com meus hormônios todos descompensados e nem por isso deixei de emagrecer. Vamos junto com dietamente, que com eles você chega ao seu objetivo sempre. Valeu, dietamente. Amanda e Bruno, vocês são demais.